Fala, galera do YouTube, firmeza, aqui quem fala é Luan Gamer. E bom, pessoal, vamos continuar aqui com a sétima parte do Tonaut Ghost Rider, aqui no modo Extreme, galera. Vamos continuar aqui com essa aventura muito épica, cara, esse jogo fodelástico aqui. Vamos continuar aqui com a nossa aventura, galera. E no vídeo passado, eu parei exatamente o que eu falei pra vocês, né? Porque, tipo, esse vídeo ficaria curto, porque esse vídeo vai ter um boss, né, cara? Que vocês já até viram pela thumbnail aí. Vai ser um boss zica de passar, mano. Esse aqui, que é o segundo que a gente vai matar já, né? É um boss mais difícil, na minha opinião. Todos os bosses de jogo são bem fáceis, só que esse daqui, ele é fácil, bem fácil também. Só que, comparado com os outros, é até que difícil, né? Mas vamos nessa, né? Que a gente chegou lá ainda vamos na próxima fase ainda, beleza? Então a gente aperta a bolinha aqui pra tirar essas barreiras aqui de terra, né? Agora que a gente tem esse poderzinho, né? Agora é tudo mais fácil. Beleza, chegando aqui. Isso aqui vai ser a última parte dessa fase aqui, que a gente ainda não terminou essa fase, né? A gente fez metade dela no vídeo passado e, tipo, a gente fez mais que a metade dela no vídeo passado. Tipo, tá quase no finalzinho, então isso aqui não é a última metade, é o finalzinho dessa parte, mas vamos nessa, né? Vai ter coisa foda aqui. Então já vai ter um desses bichos aí de espinho com um escudo de brutal e dois Earth Elemental, cara. Então, nossa, até rimou. Um escudo de brutal e dois Earth Elemental, né? Mas enfim, a gente vai usar aqui o poder pra matar batendo pelo menos um deles, né? Pegar um aqui, ó, pode ser esse aqui mesmo e já é. Defende. Quase que ele me acerta, mano. Aí você já... Mete porrada nele aqui pra ele já ficar o escudo. Já mata. Não me acerta. Nossa, velho, se pegasse, mano, eu estaria fodido, velho. Morre, cara, morre. Deixa eu lutar com o bicho rapaz aqui. Vai nascer outros bichos, inclusive outro Earth Elemental e outro bicho de escudo. Aqui eu recomendo vocês usarem o poder da bolinha verde. Aí, beleza. Não me acerta. Aí, tiramos o escudo do bicho de espeto, de espinho, no caso, né? E vamos afastar aqui deles, porque senão os Earth Elemental pega a gente. E, velho, se eles atacarem a gente, a gente tá fugindo. Já vamos usar outro aqui. Vai, pega antes que ele bate, vai. Aí, consegui. Beleza, agora só falta um Razor Demon, um bicho de espinho e um Arte Elemental aqui pra gente matar, né? Não. Basta. Vamos usar aqui o bagulho, ó, que a gente ganhou, que eu comprei ele no passado, que eu falei que vai ser bem útil, já morreu. Vou matar o Arte Elemental aqui, vamos matar normalzão mesmo, sem puxar alma, tanto que a gente nem tem barrinha suficiente pra puxar alma dele. Vou matar aqui normalzão, simplesão mesmo. Calma, não acerta. Só fazer esse esquema aqui, ó. Ele é bem fácil, só que levou um dano dele, vacilou bonito. Já vai batendo aqui, ó, quadrado mesmo, ó, pode ser. Vou dar bastante dano nele aí, ó. Mano, esse bicho aqui é forte pra caralho, mano. Ele é tipo 3 vezes mais forte que o T-Roth, mano. Vamos nessa. Olha o que era o segundo gigante, hein? Tem 5. Vamos nessa! Beleza, conseguimos passar aqui sem levar dano. Nossa, cara, mitei, né? Fala aí, mitei, cara. Foi 3 Earth Elemental, 2 bichos daquele escudo e um Razor Demon, né? 2 Razor Demon, por aí. Conseguimos passar aqui sem levar dano, beleza? Então aqui que a gente. Com esse que a gente tá aqui nesse lugarzinho, ó. Como vocês podem ver ali, ó. Vou até dar uma aproximada aí na tela. Tem um trem ali, cara. Nossa, esse boss vai ser muito épico, cara. Vamos nessa, gente. Aqui já vai terminar a fase. Já deu 13 minutos, né? Contando com o vídeo passado, né? Me tá dizendo do vídeo passado, né? Claro. Vou dar uma salvadinha aí. Cara, esse boss vai ser muito épico. Vamos salvar aqui. Cara, eu realmente tô com medo de enfrentar esse boss. Porque, tipo, mano, é complicado o bagulho aqui. Mas vamos lá que a gente consegue, mano. Vai ser muito épico. Sem contar, galera, que para legendar essas cutscenes, cara, do jogo, tá tenso, mano. Tá difícil, cara. Tá bem complicado de legendar, porque elas não têm legenda nem em inglês, né? Porque, tipo, se tivesse legenda em inglês, eu colocava lá no tradutor lá e já era, né? Só que não, tem que traduzir o áudio, cara. Isso, mano, é muito complicado, né? Ai, mas enfim, galera, vamos nessa. Ghost Rider arrives at the station just in time. Time for him to do what he does best. Oh,
Too late, Ryder. We have Blackheart's body, and soon he will be restored. We will rule over Hell on Earth as king and queen. Not a chance. I will destroy you. End of the line, Ryder. Come, my children. Beleza, galera. Mano, esse boss aqui é muito complicado, cara. Aqui é a Lilith. Nossa, eu levei dano dessa porra! Caralho, já comecei levando dano, mano. Puta, já vacilei aqui, mas... fazer esse bagulho aqui pra já... Nossa, quando ela fizer isso, já desvia. Porque, mano, esse bagulho dá dano demais, velho. Quando ela se distrair aqui, você já vem batendo nela. Aqui, essa filha da puta, essa vagabunda. Que é a Lilith, cara. Ah! Puta, meu jogo bugou. Não acredito. Ai, mano, esses bugs não dá pra aguentar esses bugs, cara. Ai, galera, fazer um corte aqui pra gente já voltar lá. End of the line, Ryder. Kill him! Beleza, galera, voltando aqui. Como vocês puderam ver, o jogo bugou, cara. Tipo, eu caí do trem, cara. Coisa que não é pra acontecer. A gente foi, tipo, a gente caiu no... como é que se fala, cara? No limbo, né? Tipo assim... todo mundo fala que é limbo, né? Quando a gente cai em um bagulho assim que não existe, né? No jogo. Enfim, vamos matar aqui nessa vagabunda que é a Lilith, como eu já falei pra vocês, né? Então, galera, eu morri aí porque o jogo bugou, né? Então a culpa não é minha. Então, a gente tem uma segunda chance aí. Bom, esse boss aqui, como eu falei pra vocês, é bem fácil. Só que é o mais difícil de todos, entendeu? Porque todos é fácil, só que esse aqui é o mais difícil. Só que também é fácil. Mas vamos nessa, que a gente consegue de boa, né? É, cara, não, pega de mim. É bem fácil, porque a gente sabe onde que vai cair o raio, né? Mano, esses bichos são meio que os minions dela, tá ligado? Não diria filhotes, porque filhotes não tem nada a ver, tá ligado? Mas são os capangas dela, entende? Então vamos nessa. Nossa, a gente tirou tipo, quase nada de dano dela agora, né? Porque ela deixa a gente bater nela, né? Quando ela sai desse círculo azul, pra gente bater. Vamos nessa. Afasta. Quando ela fazer de novo, eu vou fazer o poder especial pra gente poder tirar dano dela. Bastante, né? Vamos nessa. Sai. Aí. Chega aqui nela e já... beleza, fez isso. Vai dando tiro. Porque vai dar muito dano nela. E tiro é o que a gente vai mais usar nessa parte, cara. Quando ela ficar assim, distraída. Porque tira muito dano dela e tira tipo, tira um e depois já tira o outro, entendeu? É tipo direto, então fica bem mais fácil. Mano, quando ela fizer isso, você vai correndo pro outro vagão, porque ela vai destruir outro vagão com o poder de raio dela, ó. Aí o vagão destruiu. Vamos nessa. Quando ela fizer isso, né, essa bola de choque aí dá pra defender. Mas essa tira das putas aqui. Fica cuidado também com essa onda aí, eu só não morri porque eu fiquei invulnerável, né, por causa que eu fui pegar o bicho aqui, né? O Lilin, né? Que eles são os capangas dela, justamente também pelo nome, né? Porque o nome desses bichos são Lilin alguma coisa, e o nome dela é Lilith, né? Então, essa vadiazinha aqui, né? A gente tá matando aí. Mano, é muito foda essa parte, cara. Vamos nessa. Cara, ela é muito mais, digamos assim, de boa do que o Vengeance, mano. O Vengeance, na minha opinião, dependendo, é um pouco mais difícil, cara. Que é na moto, né? Aí, cara, pula aqui. O Vengeance é na moto que você tem que matar, então acaba às vezes ficando um pouco mais difícil, né? Vai, tira nela. Não acerta ninguém, vagabundo. Nossa, ela quase que morre, velho. Quase que morre. Acho que na próxima a gente já mata. A gente vai usar o poderzinho ali, alguns tiros, acho que na próxima a gente já mata ela, beleza? Morreu. Também, ó. Cara, isso aqui é bem fácil pra estar na moda extreme. Ai, vai. Vai, motoqueiro. Vai. Aí, toma. Quando ela explode aí, filho, já era. Vai. Aí, quando ela falar um lightning, cara, você já vai sair correndo. Ela vai falar strike, né? E esse bagulho já vai vir aqui. Cuidado! Não, porra! Não acredito, velho. Eu confundi com outro ataque, mano. Achei que ela atacava a bola de... aquela bola de fogo, cara. Tudo bem. Tentar não morrer aqui. Tanto que a nossa vida, né? Tá quase no fim, mas vamos nessa. Vai, tira.
Nossa, não me mata, não me mata, não me mata, não me mata. Olha, foi quase, hein, foi quase. Na próxima a gente consegue, sem dúvida alguma. Nossa, cara, tem que cuidar com essa onda aí de choque. Tirou muito dano meu, cara, que merda, velho. É quando ela grita que solta a bolinha de choque. Vai vir mais do que esse filho da puta, velho. Pera aí. Cuidado. Vou entrar aqui agora. Aí, beleza, vamos lá. Usar os dois. Um pra gente ficar rápido, outro pra... Vamos usar esse aqui também. Aí, beleza, agora vai atirando aqui. Já era, conseguimos. Uhul! End of the line, Ghost Rider. Johnny survived the explosion. Unfortunately, so did some of Lilith's minions, the Lilin. They took Blackheart's rotten corpse. Time to wake up, Sleeping Beauty. Brought some help. This is Blade. Don't worry, his bite's worse than his bark. Morning, Sunshine. He's gonna go fetch Blackheart's body for us. You got more pressing matters to attend to. Problems? Yeah, listen up. Blackout's hooked up with Death Watch and the Demon Ninjas. They hit the army base at Fort Nelson last night. And? From there, they can set off Armageddon at the touch of a button. Blackout. I was hoping you'd do that. Blackout will die by my hands. Time to hit the road, ladies. Nossa, cara, muito épico. Então, beleza, pessoal, finalizamos aqui e já matamos aí o segundo boss do game, né? E essa condição aí, vocês ouviram falar do tal de Blackout, galera, que... Já vou avisando pra vocês, ele já é o terceiro boss aí do game. Lógico que ele não vai aparecer agora, vai demorar um pouquinho. Como eu já falei, o jogo tem 5 bosses aí, já matamos 2, o Vengeance e a Lilith, né? O próximo aí já é o Blackout. E os outros dois últimos, né? Não vou comentar, né? Porque tipo, vocês fazem ideia de quem é os dois últimos. Só o último que eu acho que vocês fazem ideia de quem é, né? Mas o penúltimo vocês não fazem a mínima ideia. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like maroto. Vamos tentar pegar aí 30 likes no vídeo. Vai, 35, 40, enfim, né? 50 se possível, né, cara? É o máximo que possível, cara. E muito obrigado pra quem assistiu o vídeo aí. Se quiser, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve pra não perder nenhum vídeo, nenhuma novidade. Se inscreve no canal de todos os meus parceiros aí de canal que me ajudam sempre na divulgação e tal, meus amigos e tal. E siga nas redes sociais, Twitter, Google+, Facebook pessoal, fanpage, curte lá. E se quiser que eu tá conversando comigo e tal. E é isso, pessoal. Até a parte 8, né, que a gente vai já pra um cenário, digamos, que novo, né? Que a gente andou de trem aí e tal, foi pro cenário bem mais foda. Ele saiu de moto com o Blade, né, que aquele neguinho lá, o Blade, né, o vampiro. Que tanto que tem como jogar com ele nesse jogo, né, que eu mostrei lá na primeira parte do Tornado, tinha na seleção de personagens, tinha ele. Se vocês quiserem, eu faço uma gameplay dele, todos os personagens jogáveis no final desse Detonado, beleza? Então é isso, pessoal. Até a próxima parte aí no modo Extreme. Falou!